Está no ar, o SBT Brasil. O SBT Brasil começa agora para todo o país. Ex-presidente Lula é absolvido da acusação de tentar comprar silêncio de testemunha. Em sessão marcada por manifestações, vereadores do Rio rejeitam pedido de impeachment do prefeito Marcelo Crivella. Chefe de facção suspeito de ordenar a maior chacina do Ceará é preso em Fortaleza. Câmera flagra agressão a morador de condomínio de luxo no interior de São Paulo. O resgate na Tailândia. Equipe relata pânico provocado por falha em bombas que drenavam água da caverna. A França volta a treinar. E os croatas prometem pintar o cabelo se forem campeões. É o clima para a final da Copa do Mundo. O morador de um condomínio de luxo foi espancado na frente da filha em Caçapava, no interior paulista. Ele foi agredido a pauladas depois de discutir com dois visitantes de uma outra casa. E vamos a outras notícias pelo Brasil. Você vai ver em instantes. O juiz do Distrito Federal absolve o ex-presidente Lula da acusação de obstrução de justiça. Você vai ver já já. O ex-presidente Lula foi inocentado hoje da acusação de obstrução de justiça. Essa é a primeira absolvição de Lula na Lava Jato. O processo corria na Justiça do Distrito Federal. Uma massa de ar seco inibe a formação de nuvens na maior parte do Brasil. Já uma frente fria avança entre o Espírito Santo e a Bahia, provocando pancadas de chuva ao longo da sexta-feira. Nesta madrugada, a cidade de São José dos Ausentes registrou 3,9 graus negativos. Teve gente que aproveitou a camada de gelo que cobria a região para fazer snowboard. Em Curitiba, o zoológico instalou lâmpadas e aquecedores para proteger os animais. O dia ainda começa com bastante frio no sul, com mínima de apenas 9 graus em Porto Alegre e 13 graus em Florianópolis. À tarde, a temperatura começa a subir aos poucos. Faz 25 graus no Rio de Janeiro e 22 na capital paulista. No norte do país, o calor continua, com máxima de 31 graus em Porto Velho. Veja a seguir. Câmara de Vereadores do Rio rejeita pedidos de impeachment do prefeito Marcelo Crivella. Treino e descontração. Os preparativos de França e Croácia para a final da Copa do Mundo. Não perca, é já já. Uma mulher de 43 anos foi presa em São Paulo, acusada de aplicar o golpe conhecido como Boa Noite Cinderela. Um gerente de banco morreu depois de ingerir a droga colocada na bebida sem que ele percebesse. Por 29 a 16 votos, os vereadores do Rio de Janeiro rejeitaram os pedidos de investigação de Marcelo Crivella. A tumultuada sessão extraordinária começou com um clima tenso e manifestações contra e a favor do prefeito. O novo governo a ser eleito neste ano vai chegar ao poder com uma conta amarga para resolver. Deputados e senadores aprovaram uma série de projetos que aumentam os gastos públicos. A farra fiscal beneficia alguns setores e pode chegar a mais de 100 bilhões de reais. E a conta não fecha. Hoje foi dia de despedida na Tailândia. Os mergulhadores que fizeram parte da operação que salvou 12 meninos e um técnico de futebol de uma caverna deixaram o país. A seleção da França abriu o treino desta quinta-feira aos jornalistas. A equipe está concentrada em Istra, a 70 quilômetros de Moscou. O clima é de descontração. Os franceses nem parecem estar às vésperas de uma final histórica. A reportagem é de Bruno Vicari. Famílias. A outra finalista, a Croácia, nunca venceu a França em competições oficiais. Mas os torcedores não querem nem pensar nisso. O momento ainda é de comemorar a chegada à decisão. As últimas quatro finais de Copa do Mundo tiveram 7 seleções europeias e apenas uma sul-americana. É fruto do acaso ou existe de fato uma superioridade do hemisfério norte? O repórter Marcelo Carrião foi em busca das respostas. O argentino Néstor Pitana foi escolhido pela FIFA para apitar a final entre França e Croácia no domingo em Moscou. Vamos agora ver outras notícias da Copa do Mundo. Uma boa noite para você. Boa noite, Brasil. Tchau.